Para certas pessoas, a guerra é a cura. A guerra funciona como uma válvula de escape. Comigo foi sempre assim, parceiro. O COP é uma peça fundamental na nossa política de segurança pública. Depois que eu entrei na Secretaria de Segurança, o BOPE passou a ter 16 equipes táticas. Agora, a gente operava de blindado, de helicóptero. Eu transformei o BOPE numa máquina de guerra. Eu quebrei o tráfico de drogas no Rio de Janeiro. E a máquina de guerra que eu ajudei a montar mudou a história dessa cidade. As armas não estão lá, a operação tá errada. Deu merda, irmão Gum. André, deixa a patrulha em posição, mas não faz nada até eu mandar, tá entendendo? Vocês engordaram um pouco, agora não vai assar. Aí, dá esse colchão aí. Se não entrar, coronel, vai ter uma carnificina aí dentro. Carnificina já começou. Eu sei, eu sei. Eu não quero ter que tirar o seu corpo de lá de dentro. Coronel, o que eu quero que você entenda é que minha entrada foi autorizada pelo seu chefe. Eu vou entrar. Só que eu demorei muito pra perceber quem eram os meus verdadeiros inimigos. E numa guerra, isso pode ser fatal. Fernando, não pode botar o dedo no caveira, porra. Ordem minha. A verdade é que a minha guerra contra o sistema estava só começando. E dessa vez ia ser pessoal. Deixa que eu assuma a responsabilidade sozinho. A responsabilidade é minha. O comando é meu.